Homem-Aranha beijou a Mulher Maravilha no GTA V. Olá, espectadores, Brick Presentes, trazendo para vocês mais um vídeo épico. E no vídeo de hoje, nós vamos se transformar no Homem-Aranha e a gente vai atrás da Mulher Maravilha para ver se ela gosta da gente, né, galera? Vamos ver o que vai acontecer. Vou dar uma eletrocutada nesse mano aqui para pegar a moto dele. Vamos ver se a gente vai conseguir. Calma aí, toma. Que isso, não tá indo? Toma. Foi, beleza. Pegamos a moto dele, vai lá. Não, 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 quero a moto, quero a moto. Vai na moto, vai na moto, vai na moto. Legal, legal, pegamos, galera. Show de bola, tamo com a moto dele. E agora bora ralar o peito daqui, ela já é laranja, ó. No Pick Brick Games, é isso aí. E pessoal, vai deixando o like aí pra gente alcançar as nossas metas de like. E também se inscrevendo no canal pra gente chegar à nossa meta de 500 mil inscritos. Eu quero chegar logo a 500 mil, galera. Vai se inscrevendo aí, compartilha com seus amigos e vambora, beleza? Uou, nossa senhora, que burdoada. Mas beleza, primeiro a gente vai ter que se transformar no Homem-Aranha pra depois a gente conseguir ir atrás da Mulher Maravilha, tá ligado? Pra gente transformar em Homem-Aranha, a gente vai precisar pegar os superpoderes dele, que estão numa aranha que tá por aqui, ó, galera. Lá no deserto, exatamente, muito longe. Eu já tô vendo ali um helicóptero, talvez seja legal a gente fazer uma viagem juntos nesse vídeo, né, pessoal? Normalmente eu corto, mas talvez seja legal a gente pelo menos fazer um pouquinho da viagem juntos, beleza? Então, bora pegar esse helicóptero aqui e bora dar um rolê pela cidade até a gente chegar lá e procurar a aranha radioativa que picou o Homem-Aranha, porque ela vai ter que picar a gente também, pra gente aí sim conseguir se transformar no aranha, mano. Vamos arrombar isso aqui, tinha uma porta ali. Vacilei, galera, mas não tem problema não, vai, é o GTA, mano, GTA a gente pode fazer o que a gente quiser. Ok, entrei aqui, tranquilo, e agora bora transformar esse helicóptero no helicóptero no estilo Brick Games. É, galera, esse não dá pra tunar não, então vamos deixar ele assim mesmo. Beleza, vambora, vamos seguir aqui onde a gente colocou ali, vou sugar aqui a rodinha. Esse helicóptero parece ser bem rápido, parece ser bem legal. Olha, olha como é que ele é grande, hein, mano. Que viagem louca, galera. Banner. Parece a Renner, né? Lojinha. Eita, pela viagemzinha aqui pela cidade do GTA. E, galera, eu nunca tinha trago a Mulher Maravilha aqui no canal, galera. Vai ser a primeira vez que eu vou trazer a Mulher Maravilha. Eu gosto muito da Mulher Maravilha, ainda mais que lançou um novo filme aí do Snyder Cut. Eu tô doido pra ver o filme do Liga da Justiça Snyder Cut. Mas são 4 horas de filme, né, galera? Eu vi que é 60 conto, mano. Só pra ver. Daí, velho, daí eu vou ter que esperar, né? Eles botar na internet, aí será que vocês me entendem? Eita, pega, mano. Vambora. Olha que viagenzinha totosa com o helicóptero, galera. Fala vocês aqui passando por Hollywood aí, ó. Brabíssimo, pessoal, brabíssimo. Mano, na verdade eu acho que é por aqui. É aqui, galera. A aranha fica aqui, ó. É isso mesmo. Eu que marquei o lugar errado, eu achei que era mais longe. Eita, chegamos! Olha, estacionamos bem, pessoal. Como vocês puderam ver aí. Tá, galera, bom, agora pra gente invocar a aranha, a gente vai ter que chegar aqui, ó. Fazer um círculo assim, ó. Aqui. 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 E aqui. Show de bola. É esse negócio que a gente tem que fazer aí, beleza? E do lado ali, galera, a gente tem que tacar, ó, gás lacrimogênio, galera, ó. Um aqui e um aqui. Não importa pra onde ele kick, tá? O que importa é você tacar no lugar certo. E também um coquetel molotov pra finalizar tudo. E 3, 2, 1 e... Uou! Nossa! O Homem-Aranha apareceu, galera. Olha isso. E agora a gente vai se transformar nele em 3, 2, 1 e... Uou! Nossa, mano. Funcionou tudo certinho, galera. Tá até meu personagem ali. Mas o que importa é que agora nós somos... O incrível, espetacular Homem-Aranha. Olha que loucura. Muito show de bola. Valeu, seu guarda. Tamo junto. E agora, bora atrás da Mulher Maravilha. Eu não faço muita ideia de onde ela pode estar, mas eu creio que, como ela é uma pessoa que é de antigamente, ela deve estar aqui na zona rural, galera. Então, bora lá pra zona rural aqui, né? Pelo poder da edição, em 3, 2, 1 e... Uou! Olha só, chegamos aqui. E cadê a Mulher Maravilha? Vamos perguntar aqui pra galera da rua... Se eles fazem ideia de onde pode estar a Mulher Maravilha, né? Eu acho que ela pode estar em algum lugar, mais ou menos por aqui, galera. Eu tenho quase que certeza disso. Vamos perguntar aqui pra esses caras que estão andando aqui. Ei, meu mano, sabe me dizer se a Mulher Maravilha tá por aqui, tá ligado? Consegue me dizer, mano? Tamo junto, é nóis. E aí, mano? Aí, sabe me dizer se a Mulher Maravilha tá por aqui? Hein? Fala aí pra mim. Sabe não? Ah, já é então, mano. Valeu, vacilão. Pô, mano, vacilo. Ah, o quê? Me deu um soco, galera. Me deu um soco.
Tá maluco, velho? Qual foi? Que isso, velho? É forte, galera. Tá barrando Homem-Aranha. Aqui, ó. Toma, vapo. Toma. Agora foi, filho. Toma aqui, ó. Ó, ó. Vem, vapo. Toma. Agora tu tomou, né, filhão? Tu tá filmando o que aí, mano? O cara tá filmando, galera. O cara tá filmando. Qual foi? Que isso? Tá maluco, cara? Tá maluco, cara? Filmando aí o quê? Toma. Vai ser igual teu amigão, hein? Vai ser igual teu amigão. Tu sabe que eu tenho reflexos sobrenaturais. Eu sou o Spider-Man, pô. Tá me tirando, cara? Aí, ó. Vapo. Tomou. É isso, galera. Meu, ainda tá bem. Ainda tá bem na fita. Beleza, agora cadê essa Mulher Maravilha, cara? Ai, ai, como esse idiota ainda não me viu aqui em cima? E aí, seu otário? Ah, como é que você tá? Que isso, Mulher Maravilha? Eu não tinha te visto. É, eu sei, eu tava ali de cima do morro te vendo, seu idiota. E você nada, né? Você não entende nada, você é um besta. Nossa senhora, você é mais bonita do que eu pensava. Ai, muito obrigada, aranha. Mas então, Mulher Maravilha, eu tava querendo uma pessoa de outro universo. Tipo, eu sou da Marvel, você é da DC. E eu acho que isso vai combinar bastante, porque eu tava precisando de uma pessoa assim pra trabalhar junto comigo, sabe? É tipo Batman e Robin. Eu sou o Batman e você é o Robin, tá entendendo? É, a gente trabalha e aí, sei lá, a gente derrota os criminosos juntos e fica juntos e casa e tem filho, se é que você me entende. É o quê? Você tá indo rápido demais, aranha. Ah, desculpa, Mulher Maravilha, mas é porque você é tão linda que eu estou completamente apaixonado. Não vejo outro futuro para nós dois a não ser uma vida de casal felizes para sempre. Cara, tu acabou de me conhecer, você tem algum problema? Ah, desculpa, talvez eu seja muito iludido porque, sabe, a Gwen me abandonou, a Mary Jane também, então eu não tenho mais ninguém na minha vida. E a tia May foi pro saco também esses dias aí. Então eu tô um pouco na bad, ô Mulher Maravilha, mas tudo bem, é tudo no seu tempo, vai do jeito que você quiser, se você não me quer também, eu não posso fazer nada. Não, espere, aranha, eu te acho um gatinho, eu adoro a sua roupa, você quer dar um beijinho? Hã? É sério isso? Caraca, galera, ganhamos o nosso dia, mano. Agora o Homem-Aranha tá uma namoradinha aqui no jogo. E bora curtir a vida agora, galera. Derrotar todos os criminosos junto com a Mulher Maravilha. Eu espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, deixa seu like, se inscreve. Até a próxima, valeu, falou e fui!